Pronto, trouxe o tio pra clínica, no hospital, pra consulta. Agora vamos comprar um café da manhã. O trem passando. Olha os menininhos correndo na escola. O trem partindo para o norte. Chegamos, vou na frente comprar um café da manhã. Como sempre, vindo aqui comprar café da manhã. É difícil ver calçada aqui. Aqui tem uma calçada. Voltei no carro. Hoje eu pedi um café com leite. E o mesmo sanduíche de sempre. Tom Whey. O sanduíche combo. Um ovo, uma carne e um presunto. O tio me ligou, vamos lá buscar ele. Estamos aqui atrás da estação de trem. Na frente da estação de trem, a rua principal. Esta é a rua principal. Na frente aqui tem obra.
Voltamos aqui no hospital. O tio já tá lá esperando. Tio vai no correio. Carteiro saindo para entregar carta. Vou dar uma rezinha. Cobrador de estacionamento. Caminhãozinho de trás vai sair. Hã? Oh, não entendi. Não, assim, o meu já tinha, até que já aula. Oh, eu tinha que mentir. Eu tinha que mentir aula. Pois. Deixa eu. Vou estacionar aqui na vaga de deficiente. O cara queria sair e entrar no correio, por isso falou pra mim ir pra esse papete. Thank you.
na frente é uma escola. Na frente é um carrinho que vende moto. É uma massa feita de arroz. Voltamos! Olha o passarinho aí. Do outro lado da ponte tem muito mais. Quando eu ia filmar, eles saíam voando. Ele sai voando. O cachorro ali do outro lado da ponte, do outro lado no estacionamento. O riozinho hoje. Ali tá atrás dos passarinhos. Olha o quanto de passarinho. O outro cachorro tá ali também. Ah, ele me viu. Tá vendo o que aí? Latindo o quê? Balançando o rabo.
Tá tido o quê? Hein? Ah! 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 Ele sabe que sou eu. Olha o outro ali vendo bem. Por que as suas costas estão brancas? Vem. Vai vir. Ele nem veio, tá parado ali, ó. Ela tá vindo de novo. Olha ele ali vindo. Só eu fechar o carro que ele sabe que sou eu. Hein? E o outro? Cadê o outro? A orelha dele é cortada também. Cicatriz de briga dele. Seu dente tá quebrado, é? Você mordeu o quê? Os dois dentes tá quebrado. Tá, tchau. Tchau. Ó, os gansinhos nadando. Do lado deu uma carpa ainda. Cachorro ali dormindo.
Acendeu o carro ali. Agora está indo por aqui. Cheguei aqui de novo. O restaurante hoje. A salada de hoje. Meu pratinho. As frutas de hoje, minha saladinha, meu tempero, peguei dois pratinhos de carne. Esse aqui é o Yakult original. Ele entregando a sopa. O fungo de tomate. Peguei um sushizinho. Atrás é um pão. Um pão com leite condensado frito. As verduras hoje. Carnes hoje. Peguei um caquizinho. Peguei um pudim. Pudim dentro é assim. Aqui a área dos polvos e peixes. E o camarão. Peguei um pouco de camarão. Mais um pouco de bife. Sushi. Pipoca, água, suco, café. Casquinha de sorvete. Sorvetes. Biscoito, os bolinhos, agora já partindo para a sobremesa, peguei um sorvete, o sorvete pode tirar a tampa. O sorvete.
fazer um cafezinho. Tomar uma moca, vai. Palitinho, açúcar, pacotes de chá. Aqui água quente. Pegar umas bolachinhas. As comidas prontas de hoje. Eu vou agora na loja de treinamentos comprar algumas coisas. Cheguei. Voltei. Eu vou noutra loja procurar coisa. Ele vende coisa de galinheiro. Vou lá procurar. As crianças saem da escola. Agora são 10 para 5. Falou que do lado é uma loja de moto. Ó, oh, deve ser ali na frente ali, tem um Yamaha. Lojinha do lado. Vamos dar uma volta no quarteirão. A polícia. Esse hominho andando é invenção taiwanesa. Demos uma volta no quarteirão.
Comprei 3.050. Essa aqui é a loja. Já saímos. Agora eu vou passar na farmácia e voltar para casa. Cheguei na farmácia, só subindo no ônibus. Entrando na farmácia. Voltei. Agora vamos embora. Acendeu o poste. Em três meses eu tenho que ir no hospital. Aí, no segundo e terceiro mês, eu pego remédio na farmácia. Tem receita. Passa, moleque, passa. Voltamos na feira. E voltamos!
O amarelinho está ali. O gordinho está aqui. Vem, gordinho, vem. Preguiça, hein? O gordinho foi embora. Vem, gordinho, vem. Vai vir ou não? Você não entende português, não? Vem. Foi embora. A minha compra hoje. Comprei 30 metros de mangueira. Deixa eu acender a luz. É melhor. Comprei 30 metros de mangueira, 3 bebedouros de água, amanhã vou no pomar, eu acho. Lua ali, bonitinha, quase lua cheia. Dinho, você voltou? Você voltou, é? Olha o gordinho aqui, ó. Ele é firme, ó, é forte. Proibido alimentar gordo. Tchau, tchau. Tchau, hein? Sentiu o cheiro de outro cachorro? Sentiu o cheiro de outro cachorro? Ó, é gordinho, ó, viu? Gordinho. Tchau, tchau.